That's how I cheat, I beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly, you've always done the same for me. I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. And long after you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly, you've always done the same for me. So I will do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly, you've always done the same for me. I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. And long after you're gone, gone, gone. You're my backbone, you're my cornerstone. You're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart. You're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating. For you, baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I'll love you long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone, gone.
life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help. If you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. I would do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. And long after you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me, so I will do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. I would do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. And long after you're gone, gone, gone. You're my backbone. You're my cornerstone. You're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart. You're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating. For you, baby, I'm not moving on. Long after you're gone. For you, you will never sleep alone. I'll love you long after you go. Drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone, gone.
Em instantes, nós vamos começar essa belíssima cerimônia. Porém, nós temos que seguir os protocolos sanitários. Então, a gente pede para os queridos pais, queridas mães, e familiares e alunos, todos, por favor, coloquem as máscaras. Isso nos protege e protege a todos. Isso, que beleza, assim nós vamos garantir a segurança de todos. Nós também queremos dizer que nós vamos atrasar um pouquinho. Por quê? Porque ainda temos uma fila não muito grande e tal para bater fotos. Então, a gente, dentro de instantes, poucos instantes, nós vamos começar essa belíssima cerimônia, enquanto nós curtimos o Morro do Sabiá. Que lindo! Aquelas cartas que os papais e mamães escreveram, os familiares, e mandaram as cartas lá, foi emocionante, muito bonito, e vale a pena, sim, curtir, sentir isso. Dentro de instantes, então, vamos começar a nossa cerimônia. If you need help, I'll shut down the city lights. I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you. Put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, nothing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone. And long after you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you. Put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, nothing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. So I will do it for you. After you're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you. Put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, nothing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. You've always done the same for me. I will do it for you, for you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you, for you. You will never sleep alone. I'll love you long after you're gone.
gone. And long after you're gone, gone, gone. You're my backbone, you're my cornerstone. You're my crutch when my legs stop moving. You're my head start, you're my rugged heart. You're the pulse that I've always needed. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. For you. Baby, I'm not moving on. I'll love you long after you're gone. For you. For you. You will never sleep alone. I'll love you long after you go. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, baby, don't stop beating. Like a drum, my heart never stops beating for you. And long after you're gone, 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 I'll love you long after you're gone, gone, gone.
O mais legal de chegar na Anchieta é que eu sei que eu vou encontrar as minhas colegas e aprender coisas novas que eu ainda não sei. Eu acredito que o Anchieta é o espaço onde os alunos são sujeitos da sua narrativa. E a educação é uma forma privilegiada de promover a vida. O Colégio Anchieta é um colégio de tradição em Porto Alegre. Quem busca o Colégio Anchieta não é somente o ensino, mas sim os valores. E um dos valores muito importantes para nós é a solidariedade. O colégio, quem faz, não é o diretor, é toda uma equipe. Procuramos nos aprimorar quanto educadores, mas sem perder de vista aquilo que é a nossa identidade. Nosso carisma inaciano, que vem de uma longa trajetória, né, dos jesuítas. Nós queremos formar pessoas conscientes, pessoas competentes, comprometidas e pessoas compassivas. A educação jesuíta sempre prioriza formar pessoas na excelência humana. O SINU, o MAGES, o voluntariado, são vários projetos que eu acho que são muito legais. É um bom jeito de tu desenvolver outras competências fora de aula, né? Tipo, outras competências humanas. Educar integralmente é poder saber, poder ser, poder fazer e poder conviver. A educação integral, ela perpassa a vida toda da pessoa, todas as dimensões. Não só a cognitiva, mas também afetiva, espiritual, religiosa. O colégio oferece vários projetos que possibilitam que os pais participem e isso enriquece muito a educação dos filhos, né? A gente tem oportunidade de construir junto uma educação de qualidade. A gente acredita que todos esses espaços aqui são espaços de aprendizagem. Temos dois campos de futebol, dois ginásios, temos uma igreja. Uma sala específica com uma acústica adequada para música. Nós temos o espaço do Centro de Línguas, o espaço Maker. Nós temos um bosque dentro do Colégio Anchieta. Além de nós temos o Morro do Sabiá. Tem um espaço de lazer, mas também de formação, tem as trilhas. Quando a gente fala de Vila Oliva, a história do Anchieta, ela treme, né? Famílias, avós, pais e as crianças gostam muito desse espaço. O colégio é grande, mas ele tem o tamanho ideal para cada idade. Meus colegas, minhas amigas, as coisas que eu aprendo, que eu vivo aqui, eu vou levar para sempre. Senhoras e senhores, boa noite. Hoje, dia 22 de dezembro de 2021, o Colégio Anchieta dá as boas-vindas aos pais, avós, familiares, alunos e professores, amigos e convidados aqui presentes e que nos acompanham via YouTube. Com satisfação, recebemos todos para este momento muito especial, quando as turmas da terceira série de 2021 estarão se despedindo oficialmente do colégio. Para isto, compõem a mesa de honra desta cerimônia o diretor-geral do Colégio Anchieta, Padre Jorge Álvaro Knapp. O diretor acadêmico, professor Dário Schneider. O diretor administrativo, senhor Inácio Rainer. O coordenador de ensino da unidade 2, professor Clayton Gressler. A presidente da Associação de Pais e Mestres do Colégio, a senhora Jaqueline Alvorsen. O presidente do Centro de Professores do Colégio Anchieta, o professor Benyur Edelwein. E o funcionário homenageado pelos alunos, senhor Valdo Vilagrã. Que nesta cerimônia também representa os funcionários do Colégio Anchieta.
O Colégio Anchieta, ao celebrar o ano inaciano, tempo dedicado à memória da conversão de Santo Inácio, busca inspiração para que se façam nossas a sua capacidade de discernimento, a sua abertura aos jovens e o seu desejo de partilhar com eles a sua sabedoria. Ao celebrarmos os 500 anos da conversão de Santo Inácio, somos convidados à mudança, o que invariavelmente nos exige coragem e ousadia. Para que possamos fazer nossas todas as coisas em Cristo, assim, nesse momento, convido para juntos cantarmos a oração de Santo Inácio. Senhor, e recebei toda a minha liberdade e a minha memória também, o meu entendimento e toda a minha vontade, tudo que tenho e possuo, vós me destes com amor. Os dons que me destes, com gratidão vos devolvo. Disponde deles, Senhor, segundo a vossa vontade. Dai-me somente o vosso amor, vossa graça. Isto me basta. Nada mais quero pedir. Todos os dons que me destes, com gratidão vos devolvo. Disponde deles, Senhor, segundo a vossa vontade. Dai-me somente o vosso amor, vossa graça. Isto me basta, nada mais quero pedir. As gerações que por aqui passaram foram desafiadas a serem pessoas, vamos lembrar os quatro Cs: conscientes, competentes, compassivas e comprometidas, todas com o bem comum. E o que significa isso na prática? Retomo as palavras que vocês, queridos alunos, na homenagem que realizaram ao corpo acadêmico e administrativo do Colégio Anchieta durante a celebração de Ação de Graças da terceira série, uma fala repleta de sentimentos de gratidão. Abrindo aspas, gratidão por todos os ensinamentos dentro e fora dos conteúdos. Gratidão por todas as conversas e descontrações. Gratidão por não terem desistido de transmitir o melhor do conhecimento que vocês possuem. Gratidão por sermos quem somos hoje. Muito devido a vocês. Como colégio, nos alegramos pela história de cada um de vocês. Uma história que demonstra comprometimento com os valores fundamentais para bem dizer e bem fazer. Olha que lindo! O amor, a vida e a liberdade em todas as situações.
Inicialmente, para sua saudação, usará da palavra o diretor-geral do Colégio Anchieta, Padre Jorge Álvaro Canap. Estimada equipe de direção, professores, pais, familiares, estimados anchietanos concluintes do ensino médio, boa noite. Hoje é dia de gratidão. Gratidão pela conclusão da etapa do ensino médio. Nossa vida é feita de processos e etapas. Passaram por 2 anos de pandemia. Em meio a desafios, alegrias, amizades cultivadas, estão dando esse passo. Por isso, gratidão e cumprimentos a vocês por todo esse esforço e por esta conquista. Agora descortina-se um novo horizonte, pois a conclusão do ensino médio, simbolicamente uma ponte que liga 2 importantes etapas da vida, da educação básica para o ensino médio. Para o ensino superior, à universidade. E alguns de vocês aqui presentes já aprovados para essa etapa. São novos desafios e novas oportunidades que se abrem. Isso exige lucidez e discernimento para focar na busca da realização em vista de um futuro promissor. O Colégio Anchieta é uma obra da Companhia de Jesus, jesuítas, fundadas por Santo Inácio de Loyola em 1540. Os primeiros jesuítas chegaram ao Brasil 9 anos após a fundação, em 1549. Portanto, já são 472 anos de presença jesuítica nestas terras. E logo após sua chegada, ocuparam-se com a formação e a educação do povo brasileiro. Como nos mostra nosso padroeiro, São José de Anchieta, que se tornou um dos primeiros catequistas e professores do Brasil. O Colégio Anchieta participa desta rica tradição. O Colégio Anchieta, fundado no dia 13 de janeiro de 1890, completou em 2021 131 anos de fundação, cresceu com a cidade de Porto Alegre. Ao longo dessa caminhada, buscou promover uma educação de excelência humana, inspirada nos valores cristãos e inacianos, contribuindo para a formação de cidadãos. Procurou colocar em prática seu slogan, Colégio Anchieta, ensinando a pensar. Hoje encontramos anchietanos espalhados mundo afora, em meio a diferentes culturas e áreas de conhecimento, cultivando e promovendo os valores vividos durante o tempo de colégio. Não é a altura, o peso ou os músculos que tornam uma pessoa grande, mas seu coração. São os valores cultivados ao longo do itinerário percorrido que formaram o coração de um anchietano. Vocês puderam exercitá-lo à medida que participaram da vida e da missão do colégio. Estimados anchietanos, a sociedade precisa e conta com vocês. Puderam experimentar com mais intensidade nesses últimos anos como a academia e a ciência são importantes. Graças ao esforço e à seriedade do conhecimento e da pesquisa, estamos conseguindo enfrentar e vencer a pandemia. Por isso, a educação, a ciência, possuem um papel importante no presente e futuro da humanidade. E espera-se a contribuição de cada um de vocês. Queridos familiares, nessa trajetória dos anchietanos, vocês foram muito importantes. Quero agradecer a confiança depositada no Colégio Anchieta e por terem ajudado na educação desses anchietanos. Enfim, desejo em nome do Colégio Anchieta aos formandos sucesso na vida. Aos pais e familiares, parabéns. Aos professores e colaboradores administrativos,
Muito obrigado. E a todos e todas, um feliz e abençoado Natal de Jesus e Ano Novo cheio de esperanças e realizações. Parabéns. Para a segurança de todos, o uso de máscaras é fundamental. Também os que fizerem uso desses dois microfones com máscaras, agradecemos e agradecemos as palavras do Padre Jorge. Agora, para que a 301 possa realizar sua despedida, convido a se aproximarem as mães representantes da turma, a senhora Ana Flora Botelho Silva, a senhora Luciane Busato do Amaral e a senhora Ivanise Bressani, para realizarem a chamada dos alunos. Convido também a professora Daniela Rodrigues para entregar uma lembrança e acompanhar os alunos ao palco. Boa noite a todos. Bem-vindos ao palco, turma 301. Amanda Denardin Walker. Ana Carolina da Silva Elmo. Andrei Oliveira Araújo. Benjamin Pantoja Matar. Bianca Rangel Panis, Carolina Brasil Kolojeski, Catarina Aranovic Correia da Silva, Evelyn Mel França Tamburini, Gabriel Scomazon Bona, Guilherme Alves Leal, Isabelle Flores Barbosa, Isadora Busato do Amaral, minha filha. João Pedro de Figueiredo Salomão Abi Facredin. Júlia Cortez Rodrigues. Júlia da Silva Pomar. Laura Antonioli Ramos de Oliveira. Laura Isaia Casara. Minha filha, Laura Silva Munhoz. Laura Tati Cunha Mota. Letícia Coutinho Nunes. Lorenzo Flores Luzardo. Lorenzo Mesquita Torres. Luiz Paulo Andreiev Lessa. Luísa de Oliveira Magalhães. Manoela Zanini Marques Fernandes. Marina Geller Yamaguchi. Minha filha Martina Bressani de Sá. Pedro Gabriel Ubatuba de Faria Denega. Pedro Moleda Bregato. Thales Zaleski Reggiori. Valentina Bergonci Mancuso.
Victoria Ludwig Scalabrini. Vinícius de Souza Barbosa. Quero ficar do teu lado pra ter seu abraço, seu beijo pra mim. O seu olhar não me engana. Eu sei que você me ama. Meu coração. Chama atenção para que quem sobe ao palco tem um pequeno degrau ali. E eu já vi, assim, alguma coisa que não gostaríamos que acontecesse. Então, por favor, prestem bem atenção no degrauzinho, caminhem com calma, vai dar tudo tranquilo, beleza. Em nome da 301, convidamos a aluna Laura Antonioli Ramos de Oliveira e o aluno Lorenzo Flores Luzardo para realizarem o seu pronunciamento. Boa noite, queridos familiares, professores, coordenadores e colegas. Resumir 13 anos de vivências no Anchieta e contemplar a visão de 33 pessoas diferentes em um discurso é uma tarefa difícil. Ainda mais na turma 301, que foi marcada por inúmeras chegadas e partidas de pessoas importantes, sendo que cada uma transformou um pouco da essência e da convivência do grupo. Por isso, nos arriscamos a definir a 301 com a palavra metamorfose, do latim metamorfoses. Isso porque cada interação, cada amizade, cada dia de aula vivido transformava um pouco a nossa turma e a nós mesmos. De 2010 a 2021, fomos recebendo pessoas que, às vezes, para nossa surpresa, se tornaram figuras fundamentais na turma e moldaram a 301, que hoje conclui essa tão importante trajetória. Mesmo a pandemia, com todas as suas tristezas e dificuldades, proporcionou um amadurecimento e união do grupo, que no terceirão pôde conviver da melhor e da mais harmônica maneira possível, tirando a época do musical. Entramos no ano de 2021 com todas as expectativas possíveis, e apesar de muito bom, foi um ano bastante confuso. Começamos ele no EAD, na pior fase da pandemia no Brasil, e tivemos que nos acostumar com a possibilidade de não nos despedirmos do colégio como tanto sonhávamos. Felizmente, em maio, pudemos voltar a pegar a Nilo Peçanha trancada todo dia às 7h30 da manhã e encarar a feliz e, ao mesmo tempo, triste realidade. Estávamos dando adeus à Anchieta e à maior parte da nossa infância e das nossas vidas. Num misto de querer aproveitar ao máximo cada momento do ano e já ir aos poucos dando tchau, nos enchemos de nostalgia e constantemente lembrávamos os acontecimentos marcantes de 2009 até agora. Nossa turma, desde os primórdios, nunca se saiu bem em eventos que valessem algo, principalmente quando se tratava de Semana Anchietana. Foram anos e mais anos de desempenhos sofríveis, porém foi em 2021 que a turma conseguiu o que parecesse impossível, alcançar o terceiro lugar no show masculino com uma campanha avassaladora. 7 gols tomados e apenas 1 gol feito. Nem os professores acreditaram no que estavam vendo. Talvez esse preparo todo tenha vindo de todos os futimesas feitos dentro da sala de aula, que, por sinal, eram sempre interrompidos pelo Valdo ou pelo Iva. O vôlei também foi bastante treinado pela turma ao longo do ano, já que chorávamos para o Valando para não ser outro esporte. O desempenho de alguns, inclusive, é comparável com a Fegaray, mesmo que a nossa qualidade na quadra não tenha aparecido nem um pouco na Semana Chetana. Já nos desafios culturais, fomos evoluindo ao longo dos anos, apesar de nos ensaios encarnarmos nossa versão mais infantil e brigarmos pelas menores das coisas. Academicamente, nosso desempenho nos últimos 2 anos passou de mediano para exemplar. Ficamos muito contentes que todos os colegas tiraram notas altíssimas em todas as provas, com exceção das do Bruno. Garanto aos pais, professores e à direção que esse brilhantismo na escola veio por meio dos estudos, principalmente com a nova estratégia nomeada Chamada de Voz no Discord, aliada às fotos da prova no grupo da turma. Para acabar com as dúvidas da nossa querida paraninfa Dani Rodrigues, o Benjamin sabia sim o que era uma matriz, provavelmente.
A essência da 301 foi construída aos poucos, com todos os grupinhos, que, por mais que fossem completamente diferentes, sempre se uniram para trazer o melhor para a turma. Jamais esqueceremos das milhares de votações feitas para decidir qualquer coisa na nossa sala decorada. Obrigado, Gabi Teles. Dos parabéns fora de épocas cantado ao Obrigado, de todos os dias que fomos vestidos de Grenal, de escondermos a mochila e o cartão do Giga em diferentes partes da sala e, por fim, de todos que fizeram parte dessa linda, louca e longa jornada. Infelizmente, o dia que tanto sonhávamos, mas que tanto temíamos, chegou. Sempre pareceu muito distante a ideia de nos formarmos, mas o tempo corre. E hoje, o que resta é apenas relembrar os momentos de felicidade que construímos com cada um que amamos dentro desse colégio. A metamorfose foi concluída. Uma etapa de amadurecimento das nossas vidas se encerra agora, nesse momento. Mas podem ter certeza de que tudo isso está apenas começando. São 33 novas são 33 novas histórias que começam hoje. 33 futuros cheios de incertezas, mas cheios de possibilidades. Sejam felizes, mas não apenas isso. Levem com vocês tudo o que viveram aqui na 301. Sejam verdadeiros e autênticos consigo mesmo. O mundo nos espera. Obrigado. Repito, cuidado com o degrauzinho na saída e na subida, por favor. Essa turma, 301, eles tinham uma mascote e tal. Eu esqueci no colégio. Linda, vou guardar para sempre lá na sala. Lá na sala. Agradecemos aos alunos que ora se despedem. E convidamos a professora Daniela, os pais e seus afiliados a retornarem aos seus lugares. Convidamos a Clarice Barrichello de Souza e a senhora Vera Pasco Bosco Morsch, mães representantes da turma 302, para realizar a chamada dos alunos e a madrinha, a professora Maria Isabel Xavier, para entregar a lembrança e acompanhar a turma ao palco. Boa noite. Com muita alegria, começo a chamada da turma 302. Alexia Antunes De Luca. Minha filha, Ana Clara Pático Bosco Morte. Ana Clara Espésia Silveira. Antônio Pereira Fabres. Bernardo Henrique Ferlin da Silva. Bernardo Ziliotto Musnik. Clara de Oliveira Borba.
Clara Luísa Garcia da Rosa. Clarice Fernandes Scarpellini de Mello. Eric Nobre Blanc Camozato. Felipe Varela Gouveia. Frederico Carminati Skovronski. Gabriel Farina Dalpiaz. Gabriel Moraes Ferreira. Gabriel Weingartner Welter. Gabriela Scarrone de Souza. Germano Hermes Rampelotto. Giovanna Torres Fagundes. Guilherme Borges Scherer. Gustavo Fonte Giardoni Costa. Henrique Griebler Souza. Isabela Domingues Martins. João Pedro Sotero da Cunha. Leonardo Carvalho Santos. Lorenzo Bola de Oliveira. Luísa Ror Schaefer. Marcos Cruz Piccoli. Maria Alice Conte Daló. Matheus Gonzaga Krebs. Minha filha Nicole Barrichello Ramos. Pedro Henrique Doncato Bettinelli. Pedro Henrique Dumer Quadrado. Pedro Moré Dalla Coleta. Rafael Bianco Ruschel. Rafael Neves Toneto. Raíssa Kaufmann Inácio. Tiago Duque Cirne Lima. Vitor Rafael Weidler Walden. Nossos olhos ficam bem atentos e percebemos que muitos meninos não perceberam o degrau. As meninas são mais atentas. Parabéns, gurias. Guris, vamos que vamos, né? Vamos. Tá certo? Levantem o pé do chão, diz a Isa. Em nome da turma 302, convidamos a aluna Maria Alice Conte Daló e o aluno Germano Hermes Rampelotto para realizarem seu pronunciamento. Boa noite aos familiares, professores e formandos do Anchieta. Nos encontramos nessa noite para o encerramento da até então maior e mais importante etapa das nossas vidas. Portanto, essa comemoração será especial para marcar o fim de um ciclo e o início de outro, o ciclo da vida adulta, em que nós entraremos como os jovens desempregados e preguiçosos que somos, até estudarmos na faculdade em que nos identificamos para nos tornarmos jovens adultos empregados e úteis para a sociedade. Assim, é especial que nos lembremos da jornada que passamos para chegarmos até aqui, tanto das partes boas como as resenhas, tanto quanto das partes ruins, como o estudo e a responsabilidade. É muito difícil estar aqui na frente e falar pela turma. A percepção de cada um é diferente e a vivência de cada um foi diferente. Nosso ano ainda foi atípico, pois passamos todo o segundo e uma boa parte do terceiro tendo aulas à distância. E assim perdemos muitas chances de nos conhecermos e reunirmos. Mas algumas qualidades nessa turma, a 302, foram exaltadas. Por exemplo, o trabalho em equipe, que ocorreu principalmente durante as provas online.
Na verdade, foi somente durante as provas online. É sério, a turma era tão unida que todo mundo sempre acertava e errava as mesmas questões. Mas sem brincadeira, nossa turma muitas vezes não foi perfeita. Na verdade, ela foi mais imperfeita e horrível do que tudo. Na final, eu e a Maria fomos eleitos representantes por 3 anos seguidos. Mas a galera da 2, muitas vezes, apesar de todas as brigas e intrigas, que falando pessoalmente, eu achava muito divertido, foi uma turma espontânea, porque o pessoal conseguia se divertir junto a partir das pequenas coisas. Uma das frases que mais me marcou de alguém descrevendo e falando sobre a nossa turma foi quando a Maria Isabel, a nossa excelentíssima, falou no dia em que a gente fez o pedido que, de certa forma, a turma era diferente. Tinha uma espontaneidade carregada de afeto em que, ao mesmo tempo que parecesse bruto aos outros, era algo normal e era algo sem maldade entre a gente. E pensando sobre todos os anos no Anchieta, a 2, não importa se com as pessoas que estão aqui agora ou com as que passaram, sempre foi assim. Sempre foi de ter muitas diferenças de personalidades e estilos, mas que talvez por isso criou um jeito de se relacionar tão sincero e tão espontâneo, em que cada um tem seu jeito e está tudo certo. O Toneto sabe que tem que trazer uvas a mais porque sabe que eu e a Giovana vamos roubar. O Germano escreve o nome dele em todas as minhas coisas. O Antônio pode mostrar as fotos dos peixes e do churrasco dele. O Souza pode trazer as espadinhas de papelão que ele fazia. O Ruschel pode imitar meu sotaque de colono santamariense. O Cunha pode ir umas 3 aulas presenciais o ano inteiro, 3 considerando hoje. E a Maria pode ser muito mandona. Além da marca registrada do grupo, o famoso Tarol, responsável por fazer todos nos odiarem e pela barulheira. E assim vai por tantas experiências que tivemos dentro dessa turma e que são, de certa forma, parte das características que marcaram a turma. As diferenças nos fizeram criar um respeito por cada estilo de personalidade e conhecer também os limites sobre o que pode e não se pode fazer com certas pessoas. Ainda tivemos, nesses anos, alguns alunos especiais que se destacaram em vários meios, como Ana Clara Morte, no esporte. E olha que é difícil destacar no esporte, porque ainda tem o pessoal do vôlei aqui que ganhou ouro esse ano, né? Cala a boca, gente. Ela, a Ana Clara Morte, voltando, ela ganhou medalhas de ouro no Sul-Americano de Esgrima, que é bem importante, mas a gente também é bom na inteligência, porque a Alexia ganhou ouro nas Olimpíadas Nacionais de Ciências, e ela não é apenas uma gênia na área de exatas, como também excelente em humanas, pois fez mais da metade do ano passar em literatura. Realmente. Se não fosse a Alexia, estaria todo mundo aqui estudando Hamlet para a prova de janeiro ainda. Nossa turma também se mostrou destaque no âmbito da beleza, com o Léo sendo o Moza da nossa classe. E quem não vai sentir saudade do Costa? Ele era o cara mais querido da turma. Então, para homenagear ele, eu gostaria de pedir uma salva de palmas para o Gustavo Costa. Tá bom. Em 2019 também, a gente recebeu parte de uma turma que foi separada. Esperamos que ao menos um pouco eles tenham se sentido parte dessa turma e talvez até gostado. Agradeço muito a entrada deles e a disponibilidade de realmente entenderem e participarem um pouco desse nosso jeito de ser. E principalmente por toparem os projetos que foram feitos, por mais que às vezes com um pouco de relutância em passar sequer um gel no cabelo. Eles quiseram ajudar, mesmo sendo complicado essas questões no colégio. E mais ainda, me suportar durante esses projetos. Então, muito obrigada por estarem presentes para o Curta, Dia da Família, Teatro e Musical, que eu até fiquei orgulhosa das marchas e polichinelos bem feitinhos. Todos esses anos de Anchieta, cuja impressão que era que nunca ia acabar, com todos imaginando como seria depois dessa fase, chegaram ao fim. E mesmo assim, eu considero todos esses guris e gurias ainda como os bebês e as crianças que eu conheci. Tivemos tanto crescimento juntos e nos formamos como pessoas a partir das experiências que cada um teve no colégio, como as aulas de computação, o Magis, o projeto de voluntariado e o grupo de artes do show musical, que abriram espaço para cada um se encontrar naquilo que gosta. Parte disso também veio muito das relações e ensinamentos dados pelos professores e funcionários. Tipo a Fernanda, que era difícil ela entrar na turma e não expulsar ninguém. Né, Thiago e Ruxo? Eles eram expulsos toda aula. A Márcia, que também ela me assustava muito, e com esse jeito disciplinador dela, ela botou todos os vagabundos da sala para estudar, mesmo que eu nunca tenha tirado 10 na matéria dela. O Ayub, que foi o melhor professor de história de todos os tempos. O guardinha da passarela, que já sabia que eu e as gurias íamos sair para buscar bolo. O Iva, que não tem como não amar e faz de tudo por nós. E a própria Mix, que tem uma personalidade tão espontânea quanto a nossa, que foi escolhida como nossa paraninfa. E, é claro, o Gabriel Telhas, o melhor estagiário que o Anchieta já teve. Nossa turma também teve suas coisas especiais. E, gostando ou não, essas peculiaridades mudaram parte de nossa personalidade e grande parte de nossa lembrança.
que irão conosco no futuro. Logo, não é só olhar toda essa vida escolar apenas pelo lado bom ou mal, e sim acolher essas lembranças que nos formaram como pessoas. Pois os primeiros 18 anos são algo único e especial, e o colégio fez grande parte disso. Assim, agradeço a todo mundo que se envolveu nisso e desejo um ótimo futuro a todos. Dessa forma tão leve e boa, nos decidimos dessa etapa, esperando que com muito amor e que levaremos para o resto da vida nas nossas memórias. E como todos falam, uma vez anchetano, sempre anchetano. Obrigada e beijos da 2. Ah, gente, foi foda. Pega essa merda. Não tá não. Agradecemos a turma 302 e convidamos a professora Mix, as mães e seus afiliados a retornarem a seus lugares, não esquecendo aquele degrau de 5 centímetros. Ai, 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 é ali bem no meio do palco. Turma 303. Convidamos a se aproximarem as mães representantes da turma 303, a senhora Daiane Kaminski, a senhora Fabiola Bianco de Oliveira e a senhora Jaqueline Alvorsen, para realizarem a chamada dos alunos e a madrinha, a professora Márcia Azardo de Oliveira Bain, para entregar a lembrança e conduzir a turma ao palco. Boa noite. Atenção, turma 303, para a última chamada. Ana Carolina Silveira Santi. Andrés Alba Fuchs. Antônio Pedro Facine Arias. Bárbara Erdmann Severo. Corine Almeida Pinzon. Eduarda Oliveira Santayana de Lima. Ellen Beatrice Ferreira Siqueira. Ellen Schirmer Rigo. Enzo Brenner Paiva. Gabriel Souza da Paixão. Gabriela Manoso Colossi.
Gabriela Sampaio Edelvai, Giovana Nery Cunha, Guilherme Beltrão Machado, Guilherme Fontanella de Carvalho Farias, Guilherme Mendes Ribeiro Wiles, Gustavo Dalgésio Rambo, Henrique Muletar Scherer, Isabela Eggers Henke, Lorenzo da Costa Pandolfi, Luca Ruaro Demenig Melo, Luca Bringente, Luiz Felipe de Marque Afonso, Luísa Lopumo de Brito Velho Seger, Marcela Gabriele Obino Martins, Maria Eduarda Falcão Verenix, a nossa filha Martina Silva Alvorcem Pinto. Matheus Bianco Oliveira, parabéns, filho! Miguel Vezani Killing. Paula de Triste Pinto Oliveira, parabéns, afilhada! Paula Nikolaevski Alcântara. Pietra Messina Angeli Garcia. Rafael Faria Schein. O meu filho, Rafael Kaminski de Melo. Roberta Fabris Cademartori. Roberto Cardoso Magdaleno Neto. Tiago Abreu Brinkman. Victoria Torsenberg Huddle. Em nome da turma 303, convidamos a aluna Martina Silva Alvorcem Pinto e o aluno Guilherme Mendes Ribeiro para realizarem o seu pronunciamento. Pais, professores, familiares e formandos. Primeiramente, gostaríamos de dizer que é um prazer estarmos aqui nos comunicando com vocês e falando em nome dessa turma linda, repleta de jovens brilhantes, como a 303. Hoje é uma noite única, em que comemoramos o encerramento de um ciclo muito especial vivido dentro do colégio. Sempre que falamos em despedidas, um sentimento saudoso nos invade, pois é muito difícil dizer adeus para uma etapa tão boa de nossas vidas, na qual fizemos amigos que hoje podemos chamar de irmãos, aprendemos lições, crescemos e criamos memórias que jamais serão esquecidas. O Colégio Anchieta nos proporcionou experiências únicas, que nos possibilitaram um desenvolvimento não só acadêmico, mas também humano. As idas à Vila Oliva, ao Morro do Sabiá e a participação em outros projetos, como o do apadrinhamento, com certeza foram experiências que contribuíram muito na construção de caráter e personalidade daqueles alunos que aqui se encontram hoje. E isso é o que torna o Anchieta uma instituição especial, diferente das outras. Foram anos de aprendizado, onde errar acontece, mas o mais importante é saber consertar. Anos marcantes e repletos de dinâmicas, que pouco a pouco nos ensinaram a ter responsabilidade e que hoje nos tornam seres prontos para o mundo. Muitos podem não sentir isso, mas dentro de cada um foi acesa uma chama, que acompanhada de muito esforço, vai se destacar. A 303 sempre foi caracterizada pelos debates calorosos, pela curiosidade constante sobre o funcionamento do mundo, pelas opiniões fortes e pelas personalidades marcantes. Juntos, nós passamos por muitas coisas, inclusive por uma pandemia mundial. Naquela segunda-feira em que suspenderam as aulas, nós jamais imaginamos que iríamos passar mais de um ano realizando quarentena e tendo aulas somente pela internet. Não poder conviver diariamente com nossos amigos, perder a tão esperada e amada Semana Chetana e precisar passar as manhãs em frente a uma tela foi extremamente complicado e triste.
Mas apesar das dificuldades, os professores não mediram esforços para deixarem as aulas dinâmicas e interessantes, como com os clássicos Kahoots de revisão. Felizmente, conforme a pandemia foi sendo controlada, nós pudemos retornar às aulas presenciais e viver momentos únicos do terceiro ano, como os dias temáticos, a festa de formatura no Pepsi e a própria cerimônia que estamos fazendo agora. Acho que todos lembramos do dia em que não passamos em um teste pela primeira vez, ou do dia em que gabaritamos a primeira prova. E aos poucos fomos aprendendo os fatores que levavam aos dois, e como nossas ações são as variáveis que definem os nossos resultados. E é sobre isso que se trata a experiência escolar, uma escola para a vida. É inevitável que nos sintamos tristes e, ao mesmo tempo, emocionados em um momento como este. Mas, como diria o poeta Fernando Pessoa, tudo que é bom dura o tempo necessário para ser inesquecível. Então, hoje encerramos um ciclo para abrirmos espaço para outro. Muitos aqui vão para a faculdade, outros não, porém o que importa é que, durante esses anos, somos capacitados a escolher nosso próprio destino. Aprendemos a torcer um pelos outros e a ajudar aqueles que precisam. Aprendemos que teremos dias felizes e tristes, e que lidar com as frustrações faz parte do jogo. Entre desentendimentos e brigas comuns entre relações humanas, o que permanece são as boas recordações e a certeza de que a nossa trajetória aqui foi vivida ao máximo e será motivo de orgulho pelo resto de nossas vidas. Aqui deixamos um agradecimento, como turma, a todos aqueles que fizeram parte dessa trajetória maravilhosa. Colégio Anchieta, o prazer foi nosso. Quase. Muito obrigado, 303. Agradecemos e convidamos a professora Márcia, as representantes e seus afiliados retornarem aos seus lugares. My mama calls, see you on TV. Sunset shit done changed ever since we was on. I dreamed it all. Ever since I was young, they said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Work so hard, forgot how to vacation. They ain't never had the dedication. People hating, say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. That was never friendly, yeah. Now I'm jumping out of Bentley, yeah. And I know I sound dramatic, yeah. But I know I had to have it, yeah. For the money, I'm a savage, yeah. I be itching like I had it, yeah. I'm surrounded 20 bad bitches, yeah. But they didn't know me last year, yeah. Everyone wanna act like they important, but all that mean nothing when I saw my door, yeah. Everyone counting on me, drop the ball, yeah. Everything custom like I'm at the bottom, yeah, yeah. If you fuck with winning, put your lightest to the sky. How could I make sense when I got millions on my mind? Coming with that bullshit, I just put it to the side. Bought a sense of baby, they could see it in my eyes. My mama called, see you on TV. Sunset shit done changed ever since we was on. I dreamed it all ever since I was young. They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Aí vem a turma 304. Convidamos as representantes da turma 304, a senhora Lisandra Cerati da Rosa e a senhora Raquel Rocha, para realizarem a chamada dos alunos. E a madrinha, a professora Camila Poli, para entregar a lembrança aos afiliados e conduzir a turma ao palco. Boa noite a todos. Com grande alegria, quero convidar ao palco
os alunos da turma 304. Alice Kisman Musenik. A minha filha, Ana Beatriz Dantas de Carvalho Rocha. Ana Beatriz Fialho Siqueira. Ana Carolina Bergman Pereira. André Fantin Ruschel. Antônio Cardoso Papaléuzinho. Arthur Gleiser Cavalheiro. Bernardo Luiz Padilha Zamin. Bernardo Schirman Gatti. Bruno Severo Abraham. Daniel Klein de Carvalho. Eduarda Lodi Bertis. Eric Torrilha Zanetti. Felipe Thyssen Guedes. Fernanda Cavinato Pinto. Gabriel Kuhn Fracasso. Gianluigi Arona Albertoni. Guilherme de Moraes Machado Pereira Silva. Henrique Braz Barbosa de Lima. Isabela Félix Carneiro da Fontoura. João Omar Raji Ali. Júlia Espelê Soares. Minha filha, Larissa Cerati da Rosa. Laura Tesman Leidens. Leonardo Creus Fiori. Lucas Eduardo Cunha Ramos. Lucas Matheus Estivalé da Rocha. Lucas Nascente Bins. Luca Wagner Loureiro. Marcelo Martinez Zanin. Marcos Kaiser. Maria Eduarda Dutra Martins. Maria Júlia Mendes Hillesheim. Maria Luísa Zampronha de Barcelos. Mariana Cardoso Mazola Silva. Natália Flores Braga. Otávio Fogaça Prates da Cunha. Paulo Cordeiro Dias. Pedro Gonzatti Chiella. Pedro Henrique Ferri Menger. Vicenzo Febernati Algeri. Bem, não custa avisar, tivemos 6 tropeços. A minha preocupação é sempre que ninguém se machuque. Então, atentos, queridos alunos, queridas alunas, atentos. Em nome da turma 304, convidamos a aluna Isabela Félix Carneiro da Fontoura e o aluno Antônio Cardoso Papaléuzinho para realizarem seu pronunciamento. Boa noite a todos, pais, familiares, professores, funcionários e colegas. Hoje estamos aqui para encerrar mais um ciclo das nossas vidas. Ciclo este que nos moldou e nos transformou em quem somos hoje. Estamos dando tchau para um lugar que, para muitos, vem sendo a segunda casa por mais de 10 anos. Nos despedindo desse ambiente que é tão importante para todos nós, que nos proporcionou memórias inesquecíveis e amizades que vamos levar para o resto da vida. É um até logo muito difícil de se dizer. Mas é assim que os ciclos funcionam.
Enquanto não encerramos um capítulo, não podemos partir para o próximo. E o que fica para sempre é a saudade e a lembrança dos momentos vividos com esse grupo maravilhoso. Bom, falando desse grupo maravilhoso, a gente chega à conclusão que não é o terceirão mais unido de todos. Ou seja, não é um grupo que é interligado em sua essência. Entretanto, é preciso que a gente diga que esse terceirão tem uma característica fundamental, que é o discernimento de entender o momento que é necessário ter união e que é necessário juntar forças para um objetivo comum. Eu confirmo minha tese com um exemplo recente, o musical. Por sua vez, nesse projeto cultural, a gente teve um prazo muito curto para entregar o espetáculo em razão do calendário apertado da pandemia, o qual tivemos que nos adaptar. Sendo assim, com menos de um mês, conciliando aulas, provas, estudos, tensões pré-vestibulares, tudo isso com os ensaios, conseguimos entregar resultados magníficos. O que ressalta que esse grupo, acima de tudo, é um grupo vencedor. Em momentos como esse, é quase impossível não se fazer uma reflexão acerca de toda a trajetória que foi cursada. E que trajetória! Nós só temos a agradecer a todos por terem tornado esses anos tão especiais, por terem nos estressado na mesma proporção que nos fizeram chorar de rir, por cada história que daqui a 10 anos ainda vamos nos lembrar, e principalmente por terem se tornado uma família. Tal família, com seus altos e baixos, com muitos gritos envolvidos, mas que tem uma ligação muito forte, que vai ficar para sempre guardada na memória de cada um, sempre dividindo alegrias, frustrações e conquistas. Sem vocês, 304, definitivamente a nossa trajetória no Colégio Anchieta não teria sido a mesma. E podemos dizer o mesmo para todas as outras figuras que nos acompanharam durante esses anos. Aos pais e responsáveis que nos proporcionaram essa vivência nesse colégio tão especial e por terem nos apoiado tanto, desde as maquetes do fundamental até o estresse pré-vestibular. Aos professores, aos funcionários, por todos os ensinamentos, projetos, por cada semana anchietana, por todas as viagens, por todos os passeios, e principalmente por terem sido nossos maiores incentivadores durante todo esse caminho. A saudade que fica só não é maior que o sentimento de gratidão. Diante disso, passa pela cabeça uma espécie de um filme que relembra todos os momentos vivenciados na instituição. Como ir para aula sem nenhuma preocupação, jogar Fla-Flu, paredão e futebol no recreio. E, por fim, voltar para casa contando tudo o que aconteceu no dia, para o pai, para a mãe, para a avó, para o vô, pensando apenas em como ia ser o dia seguinte. Enfim, o tempo passou. E quem imaginou, depois de um ano inteiro separados, que o nosso último ano no colégio seria tão incrível? Vocês fizeram tudo valer a pena, e todas as nossas risadas e histórias estão eternizadas. Agora, somos formandos do Colégio Anchieta, prontos para uma nova fase da vida. Uma fase que nos exigirá aquilo que, como anchietanos, temos de melhor, o desejo por alcançar os nossos sonhos. E que a próxima etapa das nossas vidas seja tão incrível quanto essa foi. Obrigado. Muito obrigado, 304. E convidamos a professora Camila, as mães e seus afiliados a retornarem aos seus lugares. Tomorrow, let's do it tonight.
one for a princess, but tonight I can make you my queen and make love to you endless. It's insane the way the name growing, money keep flowing, hustlers moving silent, so I'm tiptoeing. So keep blowing, I got it locked up like Lindsay Lohan. Put it on my life, baby. I'm gonna give you a ride, baby. Agora, conosco a 305. Convidamos ao palco os pais representantes da turma 305, a senhora Cíntia Gorbellini e a senhora Elaine Lesch, para realizarem a chamada dos alunos. Convidamos o padrinho, o professor Silvio Almeida Júnior, para entregar uma lembrança e acompanhar a turma na sua despedida. Boa noite. Com muito orgulho que eu faço a chamada da turma 305. Ana Luísa de Almeida Marcília, Arthur Laufer Silva de Oliveira, Bárbara Kercher, meu filho Bento Corbellini de Nonoai, Bruna Danenhauer de Andrade, uma amiga Bruna Jung Araújo Santos, Bruna Estrel de Melo, minha sobrinha Carolina Guanon de Almeida, Daniele Bortot, Débora Citrin Fernandes, Fernando Foresti Engler, Francisco Beck, Gabriela Cigana Daltroso, Júlia Santos Cessegolo, Guilherme Ruschel Cardoso de Souza. Eu chamo meu filho amado, Gustavo Leste do Amaral, Isabela Rocha Zanin, Isadora Câmara Ribeiro, Isadora Kliman Sinigaglia, Júlia Monteiro Sá Bledow, Júlia Fischer Leguizamo, Júlia Skipka Matos, Júlia Tomasi de Vargas, Júlia Scheid, Lara Amaral de Souza, Luísa Nodari Candanedo, Maria Eduarda Lontra Moreira, Nicolas Giuriati Mendes, Nicole da Rosa Borim, Pedro Mariot da Silva, o meu outro filho, postiço, Pietro Pinzeta, Rafaela Peter Pérez e Victoria Tartari Zenin. Em nome da turma 305, convidamos as alunas Júlia Fischer Leguizano e o aluno Francisco Beck para realizarem seu pronunciamento. Boa noite. Tá. Essa foi uma jornada de tanto. Foi, claro, cheia de altos e baixos, certezas e incertezas, felicidades e tristezas. Foi uma experiência diferente para cada um de nós. Alguns batalharam mais para chegar aqui, outros foram na fé. Alguns chegaram mais rápido e outros tiveram seu tempo. Mas hoje todos estamos aqui, juntos. O tempo é uma concepção estranha, né? Parece que todos esses anos não passaram de algumas horas. A maioria, assim como eu, estuda aqui há anos e, com certeza, tem diversas lembranças desse lugar. Eu sempre fui alguém que se preocupou muito com o futuro e que sempre se assustou com a incerteza dele. Esse ano, entretanto, mudou muitas percepções. Ela passa voando. Hoje em dia, estamos na idade de viver,
e que dizem ser a melhor da nossa vida. De sair com os amigos e chegar tarde em casa acabados. De fazer alguma viagem em grupo e perceber que a gente ainda não estava pronto para isso. De se apaixonar loucamente e acabar caindo de cara. De fazer alguma coisa e errar. Errar e errar de novo, porque esse é o único jeito de aprendermos a viver. Enquanto errar ainda não nos custe tanto. Então eu peço para todos vocês. Errem quantas vezes precisarem. Não se apressem para descobrir o que fazer da vida. Deixem a vida ensinar para vocês tudo o que for possível antes de decidirem algo tão importante sobre o futuro. Mesmo que seja, claro, reversível e que estejamos apenas errando de novo para aprender. Tenho outras duas dicas. A primeira é que, sempre que as coisas ficarem difíceis e o mundo parecer desabar, se lembrem de dar 1, 2 ou até 3 passos para trás. De longe, tudo se torna um infinito horizonte cheio de possibilidades. Além disso, nunca se esqueçam que o único jeito de sermos felizes é se formos amáveis. Não se esqueçam de sonhar e de amar tudo sempre, inclusive as pequenas coisas, como eu que sou apaixonada pelo momento em que alguém vai contar uma história engraçada e não consegue contar de tanto rir sozinha, ou quando começa a chover e eu escuto alguém gritando, meu Deus, a roupa no varal. Para a minha turma, ou melhor, a família 305, eu só tenho a agradecer. Juntos nós criamos momentos que eu tenho certeza de que nem o tempo apaga. Crescemos, brigamos, amadurecemos, rimos e, principalmente, nos tornamos uma família. Discussões sempre aconteceram, mas todas as famílias brigam, né? Momentos como a gravação do curta na fazenda da Bruna e o cansaço no final do dia, os ensaios do musical no salão da outra Bruna, mas valeram a pena os ensaios do musical. Ensaio, o musical é nosso. A torcida na semana anchetana, mesmo sabendo que os esportes não são sempre o nosso forte, mas lembrando que as gurias já tiveram uma semana anchetana repleta de ouros. As provas de matemática em que metade da turma não passava são memórias que, com certeza, ficam guardadas nos nossos corações. Vou sentir falta de encontrar esse grupo de pessoas tão maravilhosas todos os dias de manhã. Vou sentir falta das discussões, das aulas práticas de química e de física que faziam todo mundo duvidar da própria inteligência, da música que a gente tocava todas as sextas-feiras, da matação das aulas de inglês e de espanhol, que acabavam sempre com metade da turma na equipe de série, da vez em que a gente ficou sem maçaneta e tivemos que abrir a porta com uma tesoura, da vez em que colocamos para gravar a aula de química em cima do projetor e fomos ameaçados de processo, do dia em que paramos a aula de matemática para fazer um chá de revelação de um hamster, as risadas contagiantes da Carol e da Rafa, a energia linda da Gia Vargas, o Calem a Boca da Júlia Monteiro, as nenecas da Ana nas aulas, as colas da Bruna Santos nas provas de exatas e dos resumos que ela fazia em aula com literalmente todas as palavras dos professores, da Júlia Fischer, sempre tirando 10 e ficando em primeiro lugar no Kahoot, os brownies da Babi nos lanches coletivos, o Nicolas, o Gustavo, o Pietro, o Laufer e o Borteiro, colocando aquele som de passarinho insuportável. As aulas de história e literatura que o Francisco e a Ribeiro competiam para ver quem respondia certo. Os dramas do Fernando, que fechava a cara e sentava lá no último fundo da cadeira da sala. Todas as apresentações que o Bento se enrolava para falar. As massagens da Bruna Andrade, o cafuné da Isabela, o eu laro, tu laras, ele lara, nós laramos. De perguntar pela Gabi e responderem, tá em Cruz Alta. A Cine apostando R$1 que tal coisa ia acontecer. A Luísa estudando sem parar para ser nossa futura médica. A Vicky arrasando nas aulas de espanhol. O gingado milheiro, o Guilherme. A Bruna Mello dizendo que não tinha estudado para a prova indo super bem. O Pedro chegando na sala de óculos de sol e bolsinha. A Júlia sempre chegando atrasada na chamada online. As Júlias Chay de Skipka fofocando no canto da sala. A Duda descobrindo que era prima do Valando na aula de educação física. As apresentações teatrais de trabalho da Nicole e a evolução do sax da Débora no vôlei são lembranças que com certeza ficam. Agora que já falamos diretamente com a série e com a nossa turma, acredito que o protagonista dessa história toda também merece uma homenagem, o nosso colégio. Então, agora falo, em nome de todos nós, diretamente com ele. Muito obrigada. As memórias desse lugar vão para sempre viver em todos nós.
as caçadas pelo MABA, quando um grupo de pessoas sempre fazia questão de correr atrás dele para fingir ser corajoso, ou nos encontros da turma no Morro de Sabiá, que sempre acabava com a turma unida jogando alguma coisa. Esses momentos, mesmo que me doa dizer, hoje não passam de memórias. Infelizmente, agora, teu capítulo no nosso livro acabou. Ele com certeza vai ser um dos melhores da nossa aventura, mas não podemos ficar relendo. Está na hora de seguirmos em frente. Então digo por todos, está na hora de te deixarmos ir. Isso vai ser extremamente difícil de fazer, porque uma parte de nós vai para sempre amar esse lugar. Mas ficarmos sonhando, parados no mesmo capítulo, não é saudável. Mas acho que a gente nunca vai estar pronto. Desde que entramos no colégio, já sabíamos que essa hora chegaria. Mas é impossível estar pronto. Claro que uma etapa tão importante da nossa vida deixaria marcas. Mas a estranha sensação de, antes mesmo de o momento acabar, já saber a saudade que ele vai deixar. Queria que pudéssemos saber o quão bom é o momento sem ter que acabar com ele para isso. Mas é assim que funciona o ciclo da vida. E mesmo que nem todos estejam prontos, nosso momento chegou. Então, como diria o Coldplay, agora apague todas as estrelas, porque disso eu sei que dói muito deixar alguém ir. Mas então essa sou eu, por todos nós, cortando a corda. Essa sou eu fazendo o que é certo e necessário para que possamos ir para o próximo capítulo das nossas vidas. Essa sou eu, com o coração na mão, dizendo adeus. Sentiremos saudades. Muito obrigado. "305, agradecemos." Convidamos o professor Silvio, as mães e seus afiliados a retornarem a seus lugares. E concluindo as turmas, vem 306. Convidamos a se aproximarem as mães representantes da turma 306, a senhora Adriana Zarossa da Cunha e a senhora Cristiane Fontana, para realizarem a chamada dos alunos e a professora Patrícia Fernandes Gomes, para entregar a lembrança e conduzir a turma ao palco. É com muita emoção e carinho que chamamos a última turma do terceiro ano do ensino médio do Colégio Anchieta em 2021. Vem 306!
Alessandra Donini Zoravski, Arthur Lumer Campelo, Camila Hogan, Clara Ferraz Jäger, Clara Rampi Gamborges, Davi Stoduto Borges, Diego Cruz Piccoli, Eduardo Allen, Elisa Henriques da Mota, Gabriel Marcante Cristóvão, Gabriela Chaves Mota, Giovana Guterres Dias, Guilherme Arruda Gomes, Guilherme Beltrame Neves, Henrique da Silva Jussen, Isabela de Andrade Vieira Esbarrola, Isabela Marques Hellman, minha filha Isabela Zarosa Cunha, João Pedro Benadon, Júlia Martins Oliveira, Júlia São Felice Miller, Laura Garcia Stella, Lívia Dibol Regenin, Luana Colin Heck, Lucas Michele Scott, Luísa Bertasso Barbieri, Luísa Prit Pompermaia, Luísa Fetter Maia, Luísa Mili Vieira, Manuela Borges Dias, Maria Eduarda Schneider, Maria Paula Cordeiro Poli, Mariana Zanotto Lopes, Matheus Fracaro Toneira, Nathalie da Silva Garcia, Paulo Ricardo Gomes Gonçalves, o meu filho Pedro Grissolinha Fontana, Renata Lius Escoto, Vitória Fernandes Marzola. Em nome da turma 306, convidamos a aluna Luísa Bertasso Barbieri e a aluna Renata Leves Escoto para realizarem o seu pronunciamento. Boa noite a todos os professores, pais, mães, funcionários, familiares e, principalmente, uma boa noite aos nossos colegas e amigos da 306. O colégio é a nossa primeira experimentação do que é o mundo. A 306 foi o nosso universo por grande parte da nossa vida. Um universo bagunçado, não muito simpático pela manhã e nem de perto exemplar. A última turma do corredor e, fazendo jus à localização, também a última em várias outras atividades. Mas, filosofando para escrever esse discurso, juntas, percebemos que necessitamos de uma mudança de perspectiva. Já dizia o ditado popular, os últimos serão os primeiros. A 6 é a primeira em acolher os recém-chegados e alguns visitantes que, ocasionalmente, passavam alguns períodos no fundão. A primeira em se prontificar a mandar um presente para um professor que não estava na melhor semana, sem falhar em deixar 1000 mensagens durante o processo para os colegas que não leem o grupo. Uma turma que insistia em organizar votações para a mínima decisão que seja, só pelo nosso apreço pela democracia, mesmo sabendo que, no final das contas, o resultado seria mais confuso ainda. Fazíamos questão de reclamar quando o pão de queijo do bar subia alguns centavos que fossem. Tornávamos qualquer questionamento um debate, de uma forma que Pablo, Silvio e Tiago podem confirmar. E, claro, a 306 era a primeira em ganhar os corações dos professores na marra, com as nossas conversas e piadas que passavam um pouco dos limites. De um jeito único, a 6 sabia como tirar um sorriso de alguém,
Isso vai deixar saudade. Reconhecemos que estamos fechando um ciclo de muitos aprendizados. As matérias curriculares foram lecionadas, mas os ensinamentos mais valorosos tiramos da convivência com vocês. De que levar a vida de boa, sem muito planejamento, às vezes dá certo. Nunca fomos bons em seguir o planejado, né? De que respeito, amizade e empatia são mais importantes do que excelência e vitória. De alguns vamos levar a dedicação, de outros a espontaneidade. Sobretudo, temos a certeza de que das seis sairão pessoas íntegras e de caráter admirável. Nos sentimos felizes por ter tido a oportunidade de aprender com cada um de vocês e somos eternamente gratas por terem nos tornado quem somos hoje. A seis exala criatividade, entusiasmo e jovialidade, por mais que às vezes confundam com infantilidade. Se aceitam um conselho, colegas e demais plateia, levem esses pedaços da turma 306 com vocês durante a vida. Tenho certeza que vai fazer toda a diferença. Acreditamos que criamos quem nós somos a partir de experiências, histórias e, principalmente, através de outras pessoas. Não seríamos quem somos hoje se não fosse por cada uma dessas 40 pessoas tão diferentes convivendo no mesmo espaço. Aleatoriamente, talvez por uma piada do acaso, nós fomos cair juntos aqui e agora. Não só a nós colegas, mas também aos professores que por nossa formação passaram, devemos agradecer tudo o que somos e vamos nos tornar. Em homenagem à nossa querida paraninfa, nada mais justo que trazer uma ideia de Clarice Lispector. Eu não sou eu sem o nós e sem o vocês. O destino, ou o que quer que queiram chamar, nos trouxe até este momento. Cada mínimo detalhe nos tornou o que somos hoje. Amanhã viveremos um pouquinho mais e mudaremos com isso também. Cada dia que passar, nos tornaremos outras pessoas. Com cada vivência e aventura, colecionamos um pouco mais de vida. Amanhã seremos outros, e assim infinitamente. Mas hoje, o que temos é o resultado de cada um que passou por nós até esse momento. Finalizando nossa mensagem, gostaríamos de agradecer às nossas famílias por nos darem a base da nossa formação e ao Colégio Anchieta e todos os seus funcionários por tornarem o lugar tão especial e característico. Em especial, agradecemos também a todos os professores que nos proporcionaram uma educação excelente. E, claro, não poderíamos esquecer de deixar o nosso sincero obrigado à nossa paraninfa Patrícia por tornar o colégio um lugar de identificação e segurança e, principalmente, por não nos deixar esquecer que amar é viver. Para nós que encerramos esse ciclo e os demais presentes, desejamos a vida nua e crua, com tudo o que ela possa oferecer. Esperamos que possamos enfrentar os fracassos com risadas no rosto, por saber que o sucesso não vinha do final, mas sim do caminho. Desejamos que, mesmo com muita idade, continuemos todos a mudar e pegar pedacinhos de tudo o que conhecemos para fazer a nossa própria versão, assim como fizemos nesses anos de Anchieta. E, claro, devemos agradecer à vida, pois sem ela não teríamos tido a oportunidade de nos encontrar neste mundo tão vasto. Obrigada, destino, obrigada, acaso, e obrigada a todos. E lá vai para 306, coraçãozinho, e para todas as turmas da terceira série do ensino médio e familiares, o nosso muito obrigado. Convidamos a professora Patrícia, as mães e seus afiliados a retornarem aos seus lugares. Ai, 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 eu já tava bebendo, você nunca me bloqueou por tanto tempo. Ai, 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 alguém chegou mostrando fotos com cenas fortes de alguém te desenhando. Oh, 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 oh. DJ, alô, dobra a produção aí, que a gente bebe. Eu mandei saudade, ela mandou uma que segue, segue sua vida. Eu sigo sofrendo e bebendo brama. DJ, alô, Lucas. Ai, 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 eu já tava
Bem, vencemos, eu diria, 2 anos difíceis, mas também inovadores, e merecemos algumas homenagens. Então, agora, convidamos o diretor acadêmico, professor Dario Schneider, para que possa prestar sua homenagem aos alunos e todos os familiares. Cumprimento à mesa as autoridades que constituem esse evento, mas, acima de tudo, eu quero cumprimentar as famílias, os senhores pais, familiares convidados e muito estimados alunos. E eu tenho autorização de tirar o que eu tinha escrito para falar em um discurso de 7 palavras. Acho que traduz muito aquilo que a gente foi ouvindo até aqui. A primeira palavra é decisão, a segunda é missão, a terceira é formação, a quarta é opção, a quinta é paixão, a sexta é anchietanos de coração e a sétima é gratidão. Contextualizo. O diálogo e a escuta que nos últimos anos caracterizou o nosso processo de gestão e de formação tem sua origem na decisão de Santo Inácio de formar a Companhia de Jesus. Dessa decisão nasce a missão da Companhia de Jesus, e nós estamos no ano inaciano e um ano que nós refletimos sobre sua conversão. E nós, certamente, em muitas ocasiões, nesses últimos anos, ou em todo o processo de formação, muitas conversões foram possíveis. Temos uma decisão e uma missão, e aí assumimos e abraçamos a formação. E isso é a missão do Colégio Anchieta. A partir disso, as famílias tomaram a decisão de fazer a opção pelo colégio, por essa formação integral, que prima pela excelência humana e acadêmica, e que esses princípios e valores possam efetivamente e afetivamente marcar a vida como ela foi até aqui e daqui para frente no futuro. E aí nós precisamos, como ouvimos dos próprios alunos, deixar marcado a paixão dos nossos professores pelo trabalho que realizam com tanta dedicação. E por fim, queridos alunos formandos, a sexta palavra é para vocês, anchietanos de coração. O vosso testemunho, as vossas palavras e a vossa conduta deve estar marcada nesse coração anchietano que vocês vão levar para a vida. Que ele seja realmente um coração de ouro. E por fim, a gratidão pelo diálogo e a escuta, a convivência e a aprendizagem que marcou esse tempo como anchietanos. E termino, porque isso aqui é apenas a metade das homenagens, com a frase inaciana, que é muito cara para todos nós, especialmente para mim, que diz: o amor consiste mais em obras do que em palavras. Que esse amor que vocês externalizaram hoje como alunos formandos, e esse reconhecimento que é o amor de vocês pela família, por todos que de alguma ou de outra forma contribuíram para esse momento de vida que vocês estão celebrando, seja de fato uma palavra carregada de muita emoção. E termino dizendo que todos tenhamos um feliz e santo Natal e um ano novo repleto de muitas realizações e conquistas. Muito obrigado. Muito obrigado, Dálio, pelas belas palavras. O ano de 2021 foi marcado por muitas atividades e iniciativas dos alunos da terceira série. Vivenciamos juntos
os desafios impostos pela virtualidade e os limites da pandemia. Aprendemos juntos, educadores, alunos e famílias. Assim, sempre juntos, fomos aprendendo e aperfeiçoando um modo de fazer educação. O resultado foi um processo muito participativo, no qual esteve presente o espírito de dedicação e de reciprocidade, proporcionando aprendizagens significativas para todos os envolvidos. Nossos agradecimentos a todos, e em especial ao grupo de alunos representantes das turmas que foram incansáveis na colaboração e na solidariedade junto ao colégio e aos seus colegas e turma. Assim, e para que possam representar todos os alunos, convidamos os representantes das turmas a subirem ao palco. 301. Laura Antonioli Ramos de Oliveira. Lorenzo Flores Luzardo. 302. Clara de Oliveira Borba. Rafael Bianco Ruschel. 303. Isabela Edgers Renk. Luca Briganti. 304. Natália Flores Braga. Luca Wagner Loureiro. 305. Júlia Monteiro Sá Bludau. Francisco Beck. E da turma 306, Luísa Mille Vieira e João Pedro Benadá. E também convidamos todos os professores presentes para que subam ao palco. Os professores não podem tropeçar, tá, pessoal? Vamos devagar. Nesse momento, e em nome de todos os alunos, fará uso da palavra a representante da turma 301, Laura Antonioli, e a representante da turma 306, Luísa Vieira. Boa noite a todos. Eu prometo que é a última vez que eu vou falar. Nesse clima de despedida, é comum questionarmos por que gostamos tanto da Anchieta? Por que é tão difícil dizer tchau? As respostas para essas perguntas estão nos amigos, no ambiente grande e bonito, na Semana Anchietana, nas idas à Vila Oliva e ao Morro do Sabiá, e também nos maravilhosos professores que nos acompanharam durante todos esses anos. Pudemos criar uma verdadeira relação de amizade com eles, o que desperta em nós um grande sentimento de gratidão e saudade. Escolher apenas um professor como paraninfo foi uma tarefa extremamente difícil, que todas as turmas tiveram que enfrentar. Mas todas escolheram professores extremamente especiais, que cumpriram muito bem a função de padrinhos e madrinhas. Um muito obrigada a Dani Rodrigues, que é a melhor companhia para um show de pagode. A Mix, que sempre tornava as aulas engraçadas, mantendo a classe e a cultura. A Márcia Bain, que tem cara de durona, mas tem um coração mole. A Camila Poli, que é uma verdadeira estrela no Twitter. Ao Silvio, que era sempre o mais animado e inspirador nos corredores. E a Paty, que às vezes parecia mais amiga do que professora. O terceirão de 2021 também teve o desafio de escolher um professor para a série toda homenagear. Não foi muito difícil chegarmos ao nome do Ayubi.
dono das aulas mais desejadas da semana, o Ayub não nos fez esquecer do João Cadeira, nem do Caminhando e Cantando de Geraldo Vandré. E talvez numa das épocas mais difíceis da sua vida, demonstrou de uma vez por todas a sua paixão pela sala de aula, pois nunca deixou de nos ensinar com empolgação e descontração. E é com esse sentimento de carinho e gratidão que convidamos o professor homenageado Ayub a discursar. Muito obrigada. Gente, comunidade axetana, colegas, direção, meus amados alunos, de verdade, eu estou muito emocionado. Estou tão emocionado quanto o dia que vocês me prestaram aquela homenagem. E, só que hoje eu vou falar, né? Aquele dia eu não consegui nem falar. E hoje eu vou falar bastante. Mas, assim, primeira... e também os familiares, esqueci de cumprimentar os familiares. Bom, gente, primeiro, assim, eu queria... Um dos motivos da minha emoção é que alguns alunos sabem disso, talvez, ou não. Esse mês, exatamente nesse mês, eu comemoro 25 anos como professor. Deu essa incrível coincidência. Eu comecei a dar aula em uma escola pública chamada Padre Rambo, e meu primeiro minuto em sala de aula, eu fui fechar a porta, eu acho que eu já contei isso para alguns, eu fui fechar a porta e não tinha porta. E eu falei para os alunos, ué, não tem porta? E o aluno falou, roubaram a porta. Eu senti que não ia ser fácil essa missão de professor já no primeiro minuto. E naquela mesma turma, gente, era uma turma de segundo ano do ensino médio, numa prova de Império Romano, uma aluna, naquele primeiro envelope de turmas que eu corrigi na minha vida, uma aluna botou que, abre aspas, em Roma, os romanos matavam os cristãos. E quanto mais os romanos matavam os cristãos, mais os cristãos morriam. Então, eu percebi que também ia ser divertido essa jornada de professor. Então, é muito emotivo estar aqui hoje, ter sido escolhido por vocês. Eu queria começar, na verdade, porque, na verdade, isso eu pensei quando estava descendo ali para falar, mas o que eu tinha elaborado era, a partir de uma história que aconteceu comigo, eu sempre conto uma história, quem é meu aluno sabe, né? Eu sou professor e contador de histórias, são duas coisas diferentes. A partir dessa história, eu quero fazer uma reflexão com vocês, tá? A história é a seguinte, essa é inédita, tá? Eu guardei uma para a formatura. Eu morava na Avenida do Forte, né? E dava aula num cursinho pré-vestibular à noite na CIS Brasil. E eu vinha, chegava correndo, né, do trabalho, o professor trabalha em vários lugares, você sabe, e aí eu pegava a minha carteira de identidade, só a carteira de identidade, não levava a minha carteira para não ser assaltado, eu ia caminhando, né? E um determinado dia eu peguei minha carteira de identidade e peguei um saquinho de amendoim, porque eu não tinha jantado, então, ah, vou comer no caminho, vou comer esse saquinho de amendoim. Fui correndo em direção ao cursinho, Avenida do Forte, se alguém conhece ali, tem um atalho que dá para a rua de trás ali, meio perigoso, mas eu pensei, ah, ainda é final de tarde. Peguei o atalho, quando cheguei do outro lado, um rapaz colocou uma faca na minha barriga, e, bom, enfim, era um assalto, né? E aí ele falou, tive um dia péssimo, isso o assaltante me falou, ele se abriu comigo. Tive um dia péssimo, não consegui nada hoje e contigo eu vou conseguir, quer dizer. Só que ele não estava num dia bom mesmo, porque eu não tinha nada. Eu só tinha saído com a carteira de identidade. E aí eu peguei e reclamei também, porque eu sou de reclamar e
E aí ele abriu espaço na nossa relação e eu falei pro cara, eu também tive um dia péssimo, eu trabalhei o dia inteiro, tô cansado, né? E infelizmente, cara, eu só saio com a carteira de identidade quando vou dar aula à noite, porque eu tenho medo de ser assaltado, que é no caso o que está acontecendo. E, ele não entendia muito o que eu falava, eu acho, mas enfim. E aí ficamos naquele impasse, eu não tinha... Quando eu lembrei que eu tinha um saquinho de amendoim. E aí eu falei pro cara, olha, eu tenho um saquinho de amendoim. Pode ser? Né? Esse podia ser o spoiler. E ele falou, tá. Legal. Só que, aparentemente, a história está resolvida. Né? Vocês devem estar pensando, ah, Yubi deu o saquinho, negociou a vida dele pelo saquinho de amendoim. Mas eu não sei, na hora que eu fui dar o saquinho, eu pensei assim, pô, eu estou cansado, estou com fome, vou dar o meu amendoim. Aí, enquanto eu estava alcançando o saquinho de amendoim, eu abri o saquinho e falei, olha, tu me desculpa, mas eu vou tirar um pouco. E enchi minha mão de amendoim e dei o meio saquinho de amendoim. Então, na verdade, eu negociei minha vida por meio saquinho de amendoim. Gente, essa história teria outros detalhes que eu nem vou dar, que seria do meu longo diálogo com o assaltante, mas eu lembrei dessa história quando eu estava pensando como fazer esse discurso. Né? Primeira coisa que essa historinha nos mostra, né? Como a vida é imprevisível. Né? Quantos planos a gente fez e veio uma pandemia que não deu bola para os nossos planos, e a gente fez planos, fez planejamentos maravilhosos para dar em sala de aula, e no fim a gente veio a pandemia, a gente teve que se adaptar a uma nova realidade. Então, a vida ela é muito incontrolável. Né? Tem uma palavra da Grécia Antiga, aí não queria ser muito historiador no discurso, mas tem uma palavra da Grécia Antiga que se chama ácatra. Ácatra é aquilo que a gente não consegue governar, que a gente não consegue controlar. Né, que a gente está acima do nosso poder fazer isso. E a vida é um pouco ácrata, né? Quer dizer, a gente não consegue, a gente planeja, e no fim, como dizia o Joe Lennon, né, a vida é aquilo que acontece enquanto a gente está planejando a vida. Então, esses dois anos, e foram os dois anos que eu convivi com vocês, né, online ou presencial, mas os nossos dois anos foram dois anos de pandemia, né? Nós tentamos fazer o melhor, vocês, nós professores, a escola, mas era difícil porque, né, era um período de exceção. Aliás, é um período, de novo você é historiador, é um período, gente, poucas vezes na história a gente muda de período histórico tão naturalmente como a gente mudou. Por exemplo, queda da Bastilha, né, início da Idade Contemporânea. Isso foi determinado por historiadores. Olha, o início da Idade Contemporânea será na queda da Bastilha. Agora, vocês repararam que nós entramos num período, um novo período histórico determinado pela própria história? Porque a gente diz assim, ó, isso aconteceu antes da pandemia. Isso aconteceu depois da pandemia. Isso foi no primeiro ano da pandemia. Não, ali ainda não tinha pandemia. Então, a história, ela mesma criou seu período histórico, independente dos historiadores. Só para vocês verem que época marcante é essa. E, gente, e assim, ó, eu, os meus colegas, a gente tentou fazer o possível, né? E vocês também tentaram. E nós somos muito vitoriosos, porque a gente conseguiu. Foi perfeito? Não, claro, mas a gente conseguiu. Vocês estão aqui se formando. Né? Assim, ó, eu acho que quatro coisas foram muito importantes para isso. A própria instituição, que se adaptou muito rápido à pandemia. Eu posso dar esse testemunho, porque eu trabalho em outras instituições também, e o Anchieta se adaptou muito rápido, principalmente na parte de tecnologia. Os professores que se esforçaram e se adaptaram muito rápido, eu demorei um pouco mais. Inclusive, os alunos me ajudavam. Né? Ô, professor, tem que apertar tal botão. Ah, tá. Né? Era a minha interação. Então, os professores se adaptaram, eu achei, bastante rápido. Vocês, alunos, se adaptaram. Né? E as famílias tiveram que se adaptar também, com os alunos em casa, enfim. Então, eu acho que é um sucesso coletivo
a gente está aqui se formando. É uma grande alegria a gente estar aqui se formando. A segunda grande lição dessa historinha é se adaptar às situações. Né? Eu me adaptei bem rápido, quando eu vi que estava sendo assaltado, eu comecei a conversar com o cara, tentando ficar tranquilo. Né? Então, se adaptar às situações, né? Quer dizer, é o que a gente está fazendo nesses últimos 2 anos, tentando sempre se adaptar às novas situações. E a convivência, gente, desses últimos 2 anos com os alunos, com vocês, eu nunca sei se eu digo os alunos, porque tem mais gente, ou se eu digo vocês, que é para os meus alunos. Mas a convivência com vocês foi assim, eu não sei se vocês sentem a mesma coisa, mas foi muito gratificante, porque eu conversava com vocês, aquelas aulas online, aquele isolamento, a gente não sabia, né, aquela incerteza, aquele medo, a gente não sabia muito bem o que estava acontecendo. E eu colocava essas minhas incertezas, esses meus medos, vocês também colocavam, os que abriam Eu até hoje lembro todos que abriam a câmera. Todos 5 que abriam... Não, estou brincando. Todos que abriam a câmera, até hoje eu lembro. Né? Então, foi uma relação de muita cumplicidade, muito companheirismo, para além do professor. Né? Eu acho até, inclusive, que isso está no cerne da minha escolha como paraninfo, essa relação que a gente foi criando, e foi se ouvindo, e foi tentando resolver as situações. Bom, então, eu queria, antes de tudo, e principalmente, agradecer. Eu acho que é um momento de agradecimento de minha parte, porque vocês... Assim, quando a gente ouve algumas pessoas falarem, nem sei se eu devia dizer isso, mas a gente ouve algumas pessoas falarem que se eu pudesse, eu faria tudo de novo na minha vida. Né? Ah, eu repetiria tudo. Eu acho isso horrível, assim, porque imagina, tu vai ter tua vida de novo, vai fazer a mesma coisa. Né? Eu mudaria quase tudo que eu fiz, assim. E as pessoas, assim, eu nunca me arrependi de nada. Ah, eu me arrependo de quase tudo que eu fiz. Agora, se tem uma coisa que eu não me arrependo, é de ter sido professor. Né? E principalmente, gente, por essa convivência com vocês. Principalmente por essa convivência que eu tenho com os alunos, que realmente é uma convivência real, né? Independente da questão de ser ou não professor. Né? Então, essa convivência sempre me emociona muito, né? Sempre me emociona bastante. E esse ano em especial, vocês foram muito legais comigo. E ano passado, esse ano... principalmente esse ano, que foi um ano difícil, né, para mim, em especial, mas vocês sempre estavam do meu lado. Olha, teve tanta manifestação de carinho que eu tenho até medo de enumerar aqui. Mas, por exemplo, houve um episódio, que eu nem quero entrar em detalhes, que é uma coisa que também não foi muito grave, mas eu recebi uma ofensa, assim, via online, numa sala de aula, e os alunos me escreveram bilhetes. Olha, teve... Cada situação inusitada, eu me lembro de um menino que veio com uma erva mate, é o Eric, eu acho que é o Eric, né? E ele veio lá do fundo com um pacote de erva mate, que eu não entendi para que era, para me dar de presente, assim, tipo assim, eu não sei o que eu vou fazer, mas vou dar uma erva mate para o professor, para dizer que... Eu achei aquilo tão legal, e bilhetes, e... Então, foi tanta manifestação de carinho, gente, e isso foi lá no início do ano. E segui o ano numa relação tão carinhosa que eu nem sei como agradecer a vocês. E depois teve aquela linda homenagem que vocês fizeram, vestido de personagens históricos, que eu acho fantástico, porque não homenageia só o professor, homenageia a matéria também, então é uma coisa incrível. E é legal, assim, porque tu dá uma aula de um conteúdo e o aluno se veste daquele conteúdo, sabe? Então parece que a tua aula tem significância, assim, parece que o mundo começa a fazer sentido de novo. Então, foi muito legal aquela homenagem. E no final do ano, nem todo mundo aqui sabe, né? A minha companheira de 22 anos de vida, a minha companheira teve que fazer um transplante cardíaco e no início não deu certo o transplante, não sei se é assim que se fala, mas enfim, houve complicações. E ela começou a ter cada dia, então teve um derrame, teve vários... Assim, gente, e teve uma quinta-feira, eu lembro até hoje, assim, que eu fui chamado na escola porque ela poderia vir a óbito.
Então, vocês imaginam, eu tive que dirigir até o Hospital de Clínicas sem saber se ela ainda estava viva ou não. Foi muito complicado esse processo todo. Ela está bem, ela está super bem. Ela até me mandou uma mensagem dizendo para mim não contar piadas no discurso, porque senão eu fico só para mim fazer um discurso... Quer ver? Eu juro que é verdade. Oi, Gordinho, eu acho que esse ano, no teu discurso da formatura, tu deveria fazer um discurso mais sério, mais técnico. Não fica contando aqueles passarinhos, tá? Te juro. E eu não consegui, né? Fiz um monte de piada. Bom, mas eu, a proposta era fazer um discurso mais sério. E, então, gente, assim, ó, e vocês doaram sangue. Pensa coisa linda assim, esses jovens, tão jovens e já tendo sentido de valor da vida, né? Olha, quando... quem é que estava falando aqui agora há pouco, que falou que eu tive um ano difícil? Eu te juro, eu me deu vontade de chorar, eu só não chorei porque eu tinha que falar agora e a minha voz já é ruim naturalmente, e chorando ia ficar pior. Então, mas assim, ó, realmente foi... O apoio que os alunos me deram, os colegas, cadê meus colegas? Tem alguns ali. Os meus colegas pelos corredores do colégio, a direção da escola. Né? Me lembro um dia que o Dário cheguei às 7 da manhã, estava o diretor, o padre Jorge, o Dário, e me disseram, Ayubi, tudo que tu precisar, que tu, né, que tu tiver que sair, não sei, me esperaram para me dar esse recado. Essas coisas a gente não esquece, assim, sabe? E, então, foi um reencontro, eu vou fazer no próximo ano 20 anos de escola, mas foi um reencontro com a comunidade xetana, com os alunos, foi tudo... Sabe aquele filme... Eu estou falando demais, né? Eu vou encerrar. Sabe aquele filme A Beleza Americana? Não, A Beleza Oculta. Se alguém viu esse filme, é um filme que diz que a gente tem que ver a beleza até nas piores situações, que até nas coisas mais ruins existe uma certa beleza, né? E esse episódio, então, eu acho que a beleza oculta foi esse apoio que os alunos me deram, que doaram sangue e perguntaram pela Lisa, né, sempre. Então, foi tudo muito bonito. Então, na verdade, assim, eu só quero agradecer a vocês pelo carinho e dizer que foi muito emocionante. E é isso, só agradecer. Muito obrigado mesmo, coração. Muito obrigado, Iva, obrigado pelo companheirismo também. Sim, tranquilo. O Iva sempre me dispensava para ir buscar remédio. É verdade, é verdade. Ele merece, merece, sem dúvida. Na hora da dor, se a gente não estiver presente, a gente não vale a pena nem viver. No momento da dor, a gente tem que ser sempre solidários com qualquer pessoa, sem dúvida nenhuma. Parabéns a todos os professores, em especial, claro, ao professor Alexandre Ayubi. Solicitamos que os representantes e professores permaneçam no palco. Agora, convidamos todos os alunos representantes a se aproximarem da mesa das autoridades para serem cumprimentados e receberem simbolicamente, em nome da sua turma, uma lembrança das mãos dos componentes da mesa. Ao final da cerimônia, pedimos que os representantes entreguem aos seus colegas as lembranças recebidas. Agradecemos aos representantes.
Bacana, queridos alunos. Vocês merecem, merecem mesmo. Os alunos do terceirão 2021 desejam entregar uma lembrança para o professor homenageado e os respectivos padrinhos e madrinhas. Assim, convidamos os professores Ayubi, Dani, Mix, Márcia, Camila, Silvio e Patrícia se dirigirem para o centro do palco. Cuidado, degrau. Os representantes podem se dirigir ao seu padrinho e madrinha para entregar a lembrança. Muito lindo, muito lindo. Nós pedimos para os padrinhos e representantes sentarem, porque nós temos que continuar, que tem muita coisa espetacular para acontecer. Olha só o que vem agora. Muito obrigado aos alunos, muito obrigado aos alunos, por favor, sentem-se. E agora, em nome de todos os professores do Colégio Anchieta, convidamos a professora Maria Isabel Xavier e a professora Patrícia Gomes, juntamente com a nossa banda de professores, para prestar a homenagem aos alunos e às turmas de 2021. Com vocês, os professores. Muito bem. Queridas turmas, é hora de festa e de despedida. E nós queremos homenageá-los uma última vez, cantando e tocando num tributo de gratidão a tudo que nós vivemos juntos. O musical de vocês inspirou a nossa homenagem. E vocês foram impressionantes em cada detalhe. Deram um show de música, de coreografia e, sobretudo, de talento e de sensibilidade. Agora, nesta despedida, nós, professores, com o inestimável virtuosismo da nossa banda, queremos cantar para vocês. Selecionamos do musical de cada turma uma música, que traduz um pouco do carinho que sentimos por todos e dos votos que queremos que cada um leve no coração e na memória na nova jornada que se inicia agora. Nos acompanhem nessa excursão musical e juntem a sua voz à nossa. Vamos começar. Autêntica e criativa 301. A música tema do musical de vocês foi Metamorfose Ambulante. Um hino ao poder da ousadia, da coragem de mudar e da necessidade de adaptação dos nossos hábitos, comportamentos e opiniões à dinamicidade de cada tempo. Na 301,
Nunca houve o risco de se reduzir o mundo às velhas opiniões formadas sobre tudo. Vocês evidenciaram, com seu espírito inovador, que a vida em sociedade só vai melhorar quando todos conseguirem dizer, sempre que necessário, o exato oposto do que já foi dito antes. Cantem com a gente a irreverente música de Raul Seixas, uma canção que tão bem representa a inquietação e a sensibilidade da 301. Vamos lá. Essa metamorfose ambulante. Prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Quero dizer agora o oposto do que eu disse antes. Prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou um ator. Afetiva e espontânea 302. A música tema do musical de vocês foi Brasil Pandeiro, uma exortação à identidade brasileira e, por extensão, ao convite que cada um recebe para assumir o seu ritmo, o seu estilo e a sua voz. Chegou a hora, diz a canção. Para vocês, chegou a hora de partir e de enfrentar os dilemas do mundo adulto. Tomem nas mãos, queridos alunos, o desafio de serem pessoas novas e de fazerem um novo Brasil. E nesse grande samba-enredo que é a vida, amem e trabalhem, partilhem e exercitem os seus talentos e dons, sem medo de abrir caminhos e de iluminar muitos e novos terreiros. Cantem com a gente a música com que vocês nos emocionaram no musical. Acreditamos, como diz a letra, que chegou a hora de cada um de vocês, essa gente jovem, bronzeada e cheia de esperança, mostrar seu valor. Vamos cantar juntos no ritmo alegre da batucada dos novos baianos. Chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Eu fui à Penha, fui pedir a padroeira para me ajudar. Salve o morro do Vintém, segura a saia, eu quero ver. Eu quero ver o tio Sam tocar pandeiro para um samba. O tio Sam está querendo conhecer a nossa batucada. Anda dizendo que o molho da baiana melhorou seu prato. Vai entrar no cuscuz, acarajé e abará. Na Casa Branca já tocou a batucada do ioioiaiá. Brasil, esquentai nossos pandeiros, iluminai os terreiros.
amigos que nós queremos sambar. Brasil, esquentai vossos pandeiros, iluminai os terreiros, que nós queremos sambar. Oh, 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 sambar. Oh, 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 sambar. Oh, samba, samba, oh, samba. Oh, oh, samba. Oh, oh, samba. Oh, samba, samba, samba. Alegre e cativante 303. Vocês cantaram para nós a bela canção de Cazuza, que fala sobre paixões desenfreadas, sobre a força dos destinos traçados até a eternidade, sobre a beleza das rosas roubadas e sobre o merecido anseio que todos temos de ser notados e reconhecidos pelo que somos e fazemos. Nós desejamos, querida 303, que vocês levem pela vida fora essa intensidade que marca a juventude, fazendo com que até aquilo que parece banal se revista da força da paixão e seja capaz de impulsionar cada uma das suas escolhas e sonhos. Cantem com a gente, exagerados, essa apologia ao amor e ao entusiasmo que se consagrou na voz do eterno adolescente Cazuza. Amor da minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas, exagerado. Jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado, exagerado. Jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Unida e inquieta 304. Vocês cantaram para nós a música do Belchior, em que ele se proclama um sujeito de sorte. Vocês também, queridos alunos, apesar de muito moços, estão sãos e salvos e fortes, e têm à disposição o ímpeto e a energia da juventude. Juntos com Belchior, acreditamos que não vamos mais sofrer como no ano passado, no nosso caso, marcado pela virulência de uma pandemia que assombrou o mundo. Na vida, como na música, a gente às vezes sangra e sofre demais. Mas há nela também horizontes plenos de beleza e de possibilidades. Aproveitem todas as chances que tiverem. Nós, os professores de vocês, desejamos a todos muita força, muita coragem e muita sorte. Cantem conosco a canção que vocês interpretaram com brilho e sensibilidade no musical. Presentemente eu posso me considerar um sujeito de sorte, porque apesar de muito moço, me sinto são e salvo e forte. E tenho comigo pensado, Deus é brasileiro e anda do meu lado, e assim já não posso sofrer no ano passado. Presentemente eu posso me considerar um sujeito de sorte, porque apesar de muito moço, me sinto são e salvo e forte. E tenho comigo pensado, Deus é brasileiro e anda do meu lado, e assim já não posso sofrer no ano passado. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro, ano
passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Talentosa e impetuosa 305. O potencial dessa turma nos conquistou. Vocês foram uma turma de muitos talentos, souberam acolher e posicionarem-se quando necessário. Turma de garra, de ânimo e de alunos curiosos e ansiosos por saber. Lembrem-se, 305, também de cantar e cantar e cantar, sendo sempre reconhecedores da beleza de se ser um eterno aprendiz. Que a vida de vocês seja bem melhor após o Anchieta e será. Saúde e sorte a esta 305 que deixou sua marca. Sigam adiante em atitudes repletas de amor. Por aqui serão sempre lembrados e admirados. Somos nós que fazemos a vida como der ou puder ou quiser. No musical de vocês, nos encantaram com a representação da música O Que É O Que É, de Gonzaguinha. Então, 305, agora cantem conosco. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não me impede que eu repita. É bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Mas isso não me impede que eu repita. É bonita e é bonita. É bonita, é bonita e é bonita. É bonita, é bonita e é bonita. Querida e unida 306. Se tem uma turma que sabe que viver é melhor que sonhar, é a 306. Turma alegre, deixará saudades pelo acolhimento de todos os dias. A 306 sabe que o amor é uma coisa boa, sabe que esta vida é maior que as nossas diferenças. Por isso, foi uma turma respeitosa e soube nos fazer rir em momentos difíceis. Você me pergunta pela minha paixão? Eu respondo. É a 306. Vocês deixarão saudade. Por isso, cuidado, meu bem. Sigam os caminhos do coração, os desejos dos olhos. Celebrem sempre, mas estejam atentos à vida. Lembraremos sempre de vocês com muito carinho, 306. Apesar de termos feito tudo, tudo, tudo o que fizemos, ainda somos os mesmos. Então, cantem conosco a música Como Nossos Pais, tão lindamente executada no musical. Não quero lhe
de falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo o que aconteceu comigo. Viver é melhor que sonhar. Eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Você me pergunta pela minha paixão, digo que estou encantada com a nova invenção. Eu vou ficar nessa cidade, vou voltar pro sertão, pois vejo vir vindo do vento o cheiro de nova estação. Eu sei de tudo na ferida viva do meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Na parede da memória só lembrei seu quadro que dói mais. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo, tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos E agora, para encerrar a homenagem dos professores, escolhemos a música Do Seu Lado, que ensina que viver é uma arte e também um ofício. Está lá. Nós não podemos nos encerrar dentro de nós mesmos, mas precisamos ampliar o nosso olhar, deixando que os outros aqueçam a nossa alma. É verdade. Tudo o que acontece na vida tem um momento e um destino. Não desperdicem os seus talentos, preservem os seus sonhos e sejam sempre muito cuidadosos com seus gestos e afetos. Vamos cantar todos, lado a lado, a música do Nando Reis, que ficou famosa na voz da banda Jota Quest. Hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão chata. É. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidado, é. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. O seu amor pode estar do seu lado. O amor é o calor que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem bebe.
Agradecemos a bela homenagem prestada pelos professores e solicitamos que permaneçam no palco. Não acabou, queridos alunos, queridas alunas. É chegada a hora da homenagem dos papis. Antes, queremos agradecer de maneira especial à Comissão das Mães, representantes que foram incansáveis, colaborando de forma ativa, ponderada e serena, para a superação das múltiplas adversidades que marcaram o ano de 2021. A relação família-escola nunca se mostrou tão importante. E as representantes mantiveram o grupo de pais de suas respectivas turmas sempre atualizados, cultivando com diligência e cuidado o espírito do grupo. Participaram de incontáveis reuniões, colaboraram na produção do anuário e prepararam essa belíssima homenagem com dedicação, zelo e muito carinho. O nosso muito obrigado a todas vocês. De onde tiravam tanta força, meu Deus do céu? De onde vinha esse combustível? Só podia ser do amor. Chamamos ao palco 301, senhora Ana Flora Botelho da Silva e o senhor Gustavo de Azevedo e Souza Munhoz, senhora Ivanize Bressani e senhor Jorge Felipe Rodrigues de Sá, senhora Luciane Busato do Amaral e senhor Bruno Busato do Amaral. Turma 302, podem subindo. Senhora Clarice Barrichello de Souza e senhor Marçal Martins de Souza Neto, senhora Vero Pasco Bosco Morsch e o senhor Inácio Benvenu Morsch. Turma 303, senhora Daiane Kaminski, senhora Fabiola e senhor João Batista, senhora Jaqueline Alvorsen e senhor Jorge Alberto Alvorsen. Turma 304, senhora Lisandra Cerati da Rosa e senhor Nelson da Rosa, senhora Raquel Rocha e senhor João Carlos Rocha. Turma 305, senhora Cíntia Corbellini de Nonoai, senhora Elaine Lesch e o senhor Augusto Ribeiro do Amaral. Turma 306, senhora Adriana Zarossa Cunha e o senhor João Luiz Costa da Cunha, senhora Cristiane Fontana e o senhor Paulo Fontana. Só um pouquinho. Convidamos a senhora Ivanize Bressani, mãe de referência do terceirão 2021, para conduzir a homenagem dos pais a todos os alunos. Eu só gostaria de agradecer à PM, que eu esqueci no meu discurso, que fez uma campanha de doação de sangue para a Lisa, e eu esqueci, então fiquei com a consciência pesada, desculpa. Tá bom. Obrigado. Em nome dos pais, cumprimento o nosso diretor-geral, padre Jorge Knapp, e as demais autoridades que compõem a mesa dessa cerimônia, bem como todos os presentes neste auditório. Queridos filhos, que alegria podermos estar aqui hoje, celebrando o encerramento de uma importante etapa da vida escolar de vocês. Quem estava na cerimônia de encerramento do ensino fundamental deve lembrar sobre a analogia que fizemos dos filhos com um navio. Hoje, esse navio está mais abastecido e mais preparado para navegar nos mares da vida. Agora, gostaria de usar a analogia com os girassóis, que, de acordo com a sabedoria popular, representa felicidade. Em dias ensolarados, eles procuram o sol. E em dias nublados, eles se viram uns para os outros, buscando a energia de cada um. Filhos queridos,
que no navio da vida esteja presente o desejo de realizar e que alcancem os seus sonhos, que vocês brilhem, cada um à sua maneira. Seremos sempre o porto seguro para vocês. Sejam muito felizes nessa nova etapa de vida. Dentro do canudo que vocês receberam, tenham um mimo para lembrarem desse dia com muito carinho. Convido a todos para assistirem à homenagem que a Comissão das Mães Representantes, em nome dos pais do Terceirão 2021, junto com a nossa querida e incansável Isabel Tremarim, com participação especial de Valtuir e Sheila, prepararam para vocês. Vamos falar de uma história de amor e cuidado que começou quando vocês vieram ao mundo, trazendo muitas alegrias e realizações, mas também muitas expectativas para as nossas famílias. Como seríamos enquanto mães e pais? Saberíamos fazer as melhores escolhas? Como seria a vida nesse mundo? A cada dia, fomos aprendendo sobre educar, sobre como é possível amar mais e mais, sobre construir uma família, sobre cuidado e proteção. Como uma sementinha que vai germinando, sendo regada e adubada, vocês foram crescendo, formando suas personalidades e aprendendo sobre valores que nos são importantes. Aprenderam tanto e continuarão aprendendo, porque assim é a vida. Nesse caminho, uma segunda casa e família também foi essencial. Foram anos de Anchieta, uma bela escolha que fizemos. Quantas vivências e amizades construídas que levarão para a vida. Mas agora, as escolhas estão com vocês. Nós seguiremos desejando o melhor, sendo sempre apoio, colo e acolhimento. Que vocês sejam como um girassol, que se volta para onde o sol estiver, mesmo que esse esteja escondido atrás de uma nuvem. Ele está sempre em busca da luz, da vitalidade, da força, da beleza. Saber captar o lado luminoso da vida significa aprendermos a valorizar tudo de bom que já recebemos e a sermos gratos por isso. Se não temos o sol todos os dias, temos uns aos outros. Filhos queridos, o nosso amor é infinito e se traduz no calor de um abraço. Aliás, o melhor lugar do mundo é dentro de um abraço. O melhor lugar do mundo é dentro de um abraço, pro mais velho, pro mais novo, alguém apaixonado, alguém medroso. O melhor lugar do mundo é dentro de um abraço, solitário ou pro carente. Dentro de um abraço é sempre quente. Tudo que a gente sofre num abraço se dissolve. Tudo que se espera ou sonha num abraço a gente encontra. No silêncio que se faz, o amor diz compromisso. Pois dentro de um abraço,
tudo mais já está dito. O melhor lugar do mundo é aqui, é dentro de um abraço. E por aqui não mais se ouve o tic-tac dos relógios. Se faltar a luz, fica ainda melhor. Rosto contra o peito, dois corpos num amasso. Corações batendo juntos em descompasso. Tudo que a gente sofre num abraço se dissolve. Tudo que se espera ou sonha num abraço a gente encontra. Tudo que a gente sofre na chegada ou na partida, num abraço se dissolve. Raio de sol ou noite e dia, tudo que se espera ou sonha na tristeza ou na alegria, num abraço a gente encontra. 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 Obrigado. Pois é. Agradecemos às mães representantes pela linda homenagem prestada e comunicamos que disponibilizamos o vídeo no site do colégio. E chegamos no encerramento da nossa festa. Mas eu gostaria de chamar aqui, no meu lado, o Márcio, a Mix e a Isabel. A gente não vai fazer discurso, não. Queridos familiares, alunos, autoridades e convidados, é chegada a hora de nos despedirmos nessa noite tão significativa para todos nós. Nós queremos, aqui é a equipe, nós queremos fazer, a equipe de série, nós queremos fazer um gesto que é muito simples para envolver toda a direção do colégio, os pais, alunos, no amor. É a nossa marca e a gente gostaria que vocês trilhassem sempre o caminho do amor, da vida e da liberdade. Em nome do Colégio Anchieta, desejamos a todos os familiares, convidados e nossos queridos jovens muitas felicidades e realizações em nossas vidas. Que Santo Inácio os acompanhe e ilumine seus caminhos hoje e sempre. Enquanto nos despedimos da nossa banda, dos professores, irá tocar uma música. Fiquem atentos. Após a música, tem uma equipe de apoio do teatro que fará as indicações para a saída do teatro com tranquilidade e serenidade, sem tropeçar nos degraus lá de fora, saindo devagar no amor da vida e da liberdade. A todos, um feliz e abençoado Natal e um próspero 2022. Acima de tudo, Natal é Cristo. Pessoal, boa todo noite. Mundo de pé agora, que é a gente quer ver todo mundo dançando. Celularzinho levantado, parece que vão baixar a luz do teatro. Quero ver todo mundo com o celularzinho lá em cima aí. Pega o celular, liga a lanterna, vamos fazer uma imagem bonita agora. Quero ver vocês cantarem conosco. A primeira vez a gente cantou sozinho. Agora a gente canta junto. Vamos lá! Canta junto, gente!
muito tempo, mas eu me lembro, você implicava comigo lá em cima. Mas hoje eu vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. É. O meu comportamento egoísta, seu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão... Vamos junto então, canta aí! Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é um arte, é um ofício, só que precisa cuidado. É. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Prepara aí então, hein? O teu amor pode estar... Vem com a gente, vamos lá, solta a voz, teatro! O amor é o calor que aquece a alma. O amor tem sabor pra quem bebe a sua água. Vamos lá! E hoje mesmo quase não lembro que já estive sozinho. Seria seu marido, seu príncipe encantado. Ter filhos, nosso apartamento, fim de semana no sítio. Ir ao cinema todo domingo, só com você do meu lado. Mas tudo que acontece na vida tem um momento e um destino. Viver é uma arte, é um ofício, só que precisa cuidado. É. Pra perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Seu amor pode estar